Fala galera, belezinha? Eu vou falar sobre manipulação de cores. Esse tipo de efeito muitas pessoas fazem em estúdio, quando você coloca cores na saída do flash e aí faz aquele efeito meio avermelhado, meio azulado do outro lado, fica bem bacana. Mas eu tô aqui mostrando no Photoshop porque nem todo mundo tem um estúdio e às vezes tem uma foto bem bacana que dá pra aplicar esse efeito. Então, a ideia é essa. Bora explicar como é que faz. Eu vou fazer a aplicação desse efeito nessa foto aqui da minha esposa. Só que antes de começar, eu vou fazer uma nova camada. Vou pintar ela de branco, porque eu quero que vocês entendam como é o processo, como que esse efeito aplica sobre a foto. A gente vai usar essa ferramentazinha aqui, ó, cor sólida. Eu vou pegar uma cor. Eu vou já pegar a cor que eu costumo utilizar, 00BAFF, que é essa corzinha aqui. E aqui eu vou colocar subtrair. Por que ficou nessa cor? Vou pegar essa imagem aqui. Quando você utiliza uma cor normal, o inverso dela, que é o oposto, claro, é essa corzinha aqui. Eu peguei um azulzinho, que é parecido, quase isso aqui, e me trouxe essa cor aqui, que é quase isso daqui. Tá? Ou seja, o que ele fez? Ele fez o inverso. Quando você inverte as cores, é o oposto delas, traz essa outra cor. Tá? Por isso eu coloquei subtrair. Vocês vão entender o porquê. Eu vou fazer uma cópia dessa camada, só que dessa vez eu vou deixar ela como sobrepor. Ela vai... A ideia é aplicar essa camada dessa cor, fazendo um degradê na imagem de baixo, e aí essa daqui fazendo um degradê também, mas só mostrando a parte de baixo e revelando a cor dela. Vamos mostrar como é que faz isso. Vou pegar essa outra ferramenta aqui, que é a de degradê. E eu tenho que pegar essas cores aqui. O preto, que é para esconder, fazendo um degradê até o branco, que é o branco revela as cores. Então eu vou fazer o seguinte, vou aplicar dessa forma aqui. O que ele fez? Começou a esconder a cor dessa camada. Por que aqui está branco? Porque a camada de baixo é branca. Então aqui está escondendo e começou a revelar aos poucos, até revelar toda a cor dessa aqui, que é a vermelha. Por que está meio laranjinha? Porque está sendo sobreposta por essa de cima. Então eu vou pegar essa de cima e fazer o contrário. Ou seja, eu estou escondendo um pouco. Daqui, eu vou pegar daqui, é melhor. Está escondendo, ou seja, está pegando a cor de baixo. E aí ele tá aí vai vendo um degradê misturando com a cor de baixo até revelar toda a parte da cor dela. Que aí no caso aqui é o branco, está sobrepondo. E aqui embaixo está sobrepondo sobre essa camada aqui. Que aí é essa corzinha aqui. Ó. Então esse é o efeito que vai dar nessa foto. Pegar essa cor, a cor azul está sobrepondo e a camada de baixo está fazendo a subtração. Ou seja, aqui está mostrando o azul porque aqui está escondendo, então está mostrando o azul de cima e aqui está sendo revelado. O que está revelado? Que é a cor de baixo, que é o vermelho. Então esse é o efeito. Então eu vou pedir nessa daqui que eu faça isso aqui, né? Esconde. E aí vai mostrar de cima. E aí revela para mim aos poucos esse vermelho. Aí de cima eu estou fazendo o contrário. Eu estou escondendo a cor dela, que é o azul, para mostrar a camada de baixo vermelho. E aí vai mostrando o azul em degradê até chegar nesse azulzinho. Então aí eu consigo esse efeito aqui. Tá? Aí a aplicação é de vocês. Vocês fazem da melhor forma que vocês mais gostarem de fazer. Eu gosto de fazer nesse formato porque
O vermelho tá desse lado. Como ela é ruiva, então fica bem legal o cabelo desse jeito. Tá tendo um vermelhinho. E aqui eu vou revelar um pouco do azul. E aí eu tenho esse efeito na foto. Ó. Essa é a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É, vai dar para aplicar em bastante foto aí, vai ficar bem legal, que eu sei. Vocês têm bastante foto bacana. É, curte aí, ó, compartilha, mostra pros seus amigos aí, ajuda a crescer o canal. Que a minha ideia é sempre dar dicas bacanas para vocês aplicarem as fotos de vocês. Valeu, galera. Fui.